trabalhar com fissura lá palatina foi algo que eu comentava desde os primeiros anos da faculdade. Mais que um aprendizado, uma prova, como uma missão cumprida para mim. É que sim, os sonhos que uno tem de criança, sim, se podem realizar. E que com esta fase na minha vida, eu estou culminando um objetivo meu, que me propus desde meus 6 anos de idade, que é chegar a ser médico, cirurgião plástico, e agora trabalhar com as fissuras labiopalatinas e anomalias craniofaciais. Porque através desse programa aumenta a possibilidade de ter mais especialistas nessa área, né? E depois esses especialistas vão voltar para os seus centros, né? Meu outro aprendizado mais profissional, técnico, é haver, e orgulho meu, é ter trabalhado com grandes profissionais de renome e de trajetória, com grande quantidade de cirurgias, número de procedimentos cirúrgicos nessa área. Tanto médicos, dentistas, fonoaudiólogos e toda a equipe do hospital voltada para o mesmo propósito. Então, depois que eu comecei a fazer craniofacial e agora atualmente o fellow, isso só confirma todo esse desejo e me dá uma satisfação pessoal. Saber que é isso que eu quero para minha vida, saber que é isso que eu posso contribuir na vida de alguém de forma definitiva e com um impacto imediato e tardio na vida desses pacientes. E todo mundo fazendo o possível, né, para ter dar um atendimento adequado aos pacientes e poder fornecer um tratamento, inclusive para pacientes distantes que não têm acesso a outros locais mais próximos de sua cidade. Acho que o maior aprendizado foi que os pacientes nos deram, na verdade, que mesmo com a doença, eles nunca perderam a esperança, né? Um tratamento longo, são desde bebês até a fase adulta, então muitos deles encaram esse tratamento de uma forma bem espontânea, bem alegre, né? Sempre, cada etapa que vão passando, eles vão ficando mais motivados, com mais esperança. Às vezes a gente tem algum problema e já fica para baixo, e eles não. Um tratamento longo, né, e eles sempre estão com esse pensamento positivo. Então, é uma lição para a vida mesmo, na verdade. Uma cirurgia primária bem feita, ela vai diminuir todo o impacto negativo que pode trazer nessas crianças, desde o desenvolvimento da face, da questão da fala, do desenvolvimento ortodôntico. Eu acho que é muito importante poder ter esse tipo de investimento, principalmente porque na região, assim, no Brasil, os profissionais, principalmente cirurgião plástico, eles têm um fácil acesso à estética, porém a parte de fissuras tem pouco atendimento e poucos profissionais interessados, principalmente pelo contato, pelas oportunidades. Então acho muito importante porque o Rotary e o SmartTran juntos nos estão dando a oportunidade de ter essa opção de nos especializar na área que a gente quer, porque às vezes podemos ter muito amor por nossa profissão, como falei faz tempo, mas não ter a oportunidade de nos formar. Estaríamos perdendo uma mente brilhante e bons profissionais. E você trabalhar num ambiente de excelência e tendo essa oportunidade que o Rotary nos proporcionou, só tenho a agradecer e incentivar. Dá mais oportunidade a cirurgiões que às vezes gostam de fissuras, gostam da cirurgia craniofacial, mas acabam não tendo oportunidade. No meu caso, eu sou de Fortaleza, né? Tô aqui no centro fazendo aprendizado e depois eu vou voltar para minha cidade, né? Então, e lá eu vou depois, sei lá, assim, depois de alguns anos, eu posso estar também depois fazendo esse treinamento. Então, vai estar multiplicando, né, essa parte do conhecimento, essa parte da especialização. Então, esse programa, eu acho que é bastante motivador nesse aspecto. O grande aprendizado pessoal seria esse, que sim podemos alcançar nossos sonhos, que sim se pode.
Em nossas redes você poderá acompanhar o dia a dia e a evolução desses futuros especialistas. Smile Train, mudando o mundo com um sorriso de cada vez.